pessoal, beleza? Franz Rezende, Casa do Azulejista, eu tô com o Manuel. Beleza, Manuel? É, um privilegiado. O Manuel tá aqui, pessoal, comigo. Estamos fazendo piso da garagem. O Manuel já tá fazendo algumas coisas para mim aqui dentro também. O Manuel é azulejista. O Manuel é seguidor nosso no canal. Também no curso azulejista. E eu convidei o Manuel, como era a gente da mesma cidade, convidei o Manuel para vir fazer um workshop comigo aqui, para estar no dia a dia comigo aqui na obra. E, pessoal, aqui nós estamos esquadrejando esse ambiente, a garagem, tá? E a dica que eu tenho para dar para vocês é o seguinte: quando a gente esquadrejou a sala, a gente pegou a parede principal, que é o espigão da casa, que corta o corredor, e a porta da sala. Então você tem um ângulo de 90 graus, só do esquadro. Na garagem, você tem só uma parede, que é a mesma parede que é a parede da sala, ela vem até aqui, porque aqui é meu quarto. E aqui na frente é um vão aberto, aqui não tem parede. Então, como que a gente faz para tirar o esquadro, Manuel? Parece bem simples, né? Mas não é, porque só tem uma das informações que normalmente a gente que já é profissional, normalmente teria duas, uma pessoa mais que não tem muito conhecimento, ficou difícil. Então a gente fez o assentamento ali com as placas sem a argamassa ainda, né? Pegamos a medida de lá, passamos para o outro lado da garagem, mas a frente dela está aberta. A gente teve a segunda informação que a gente precisava aqui do lado de cá. E achamos o esquadro devido à parede central da casa ali, ó. Isso aí. Basicamente, né? Assim, tentando explicar de uma forma mais rápida. Porque embora a gente tenha a informação da cobertura, embora a gente precisava passar essa medida, então a gente passamos uma linha lá na frente, compara uma medida daquela parede com a outra para ver se chegava no esquadro até conseguir as duas informações, que normalmente, nesse caso aqui, a gente só tinha uma. É isso aí. Pessoal, o que a gente estava tentando explicar para vocês é que antes de começar o assentamento, precisa ver o esquadro. A parte mais importante é o planejamento. Então você tem que tirar esquadro, você tem que conferir recorte das peças, tem que conferir tudo. Colocou a argamassa no chão é quando você tem certeza do que você está fazendo, que está no esquadro, que vai dar um recorte bacana, que está tudo certo. Aí você pode pôr piso no chão. Beleza? Agora eu quero perguntar para o Manuel, como é que está sendo a experiência de estar aqui comigo, de estar mexendo aqui? É maravilhoso, hein? Cara, chato pra caramba! Não é chato coisa nenhuma. Eu tô perto de uma pessoa assim, que tem um conhecimento muito assim, além do que o meu como profissional. Mesmo me achando já com todas as técnicas que eu usava, já estando preparado para o mercado aí, não tá. A gente fica até emocionado de falar, a gente não produziu quase que muito aqui, porque é bastante informação. As técnicas, diferentes das minhas, sabe? Mas uma qualidade que traz um trabalho bem melhor, as ferramentas, atualização, que aqui a gente tem o privilégio, né, de ter tudo aqui na mão. Esse martelo, o vibrador, é diferente da marreta, não só por causa das pancadinhas que dá, mas a distribuição da argamassa embaixo. Então tem praticamente tudo quanto é informação, assim, ferramentas também. Além desse repasse de esquadrejamento com aperfeiçoamento que a gente fez aqui hoje aqui, aprendido com ele, fica mais fácil, né? Tá gostando? Nossa, demais. Vale a pena muito ser azulejista. Eu, como já profissional há bastante tempo, em poucas horas, assim, perto dele aqui, tô transbordando de informação. É maravilhoso mesmo. Tamo junto, né? Muito bacana. Compensa demais. As mesmas informações que eu estou passando para ele aqui ao vivo, pessoal, no dia a dia, eu também passo nos vídeos do canal Azulejista e também passo no curso Azulejista. Então, se você quer aprender as mesmas coisas que ele está aprendendo aqui comigo ao vivo, dá bastante certo. Se você estiver em qualquer parte do Brasil e fora também, tem alunos na Alemanha, na Inglaterra, na Espanha, em Portugal, é só clicar aí embaixo, tem o link do nosso curso, se inscreve aí, show de bola. Em breve, pessoal, a gente vai fazer vários workshops Brasil afora, organizando com algumas empresas para a gente poder custear toda essa viagem e fazer o que eu estou fazendo aqui na minha casa com o Manuel em outros estados do Brasil também, em outras situações em que a gente pode estar ao vivo com vocês presencialmente. Então aguardem novidades aí, workshops presenciais do Azulejista em breve, beleza? Vale bastante a pena, viu, pessoal? Muita informação mesmo, para que os outros profissionais também tragam esse padrão de qualidade, assim que nem a França está me passando aqui hoje aqui. Pra gente parecer fazer ser um serviço simples, né? Como de azulejista, mas é uma profissão maravilhosa. Eu ganho dinheiro fazendo isso da minha vida, amo o que eu faço. Mas traz bastante informação que dá uma visão pra obra, né, Franz? Quase que inteira. E a qualidade que os clientes esperam que a gente venha trazer. Porque é bastante material novo, ferramenta, a gente se atualizar, poder usar, trabalhar com mais segurança também. Agrega bastante.
Show de bola, pessoal. Vamos continuar aqui. Daqui a pouco a gente mostra para vocês como é que tá ficando aqui a garagem. O restante da casa vocês já viram nos outros vídeos. E é isso. Valeu, fui! Valeu.